Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo ao Guys. Estou hoje no começo do vídeo para avisar vocês sobre as entregas aí, pessoal. O restock tá acontecendo, o novo sistema que eu avisei vocês que ia tá chegando, beleza? E seguinte, pessoal, primeiro de tudo, avisar vocês, cara, tivemos muito formulários aí nos últimos 2 meses, cara. Temos mais de 5 mil formulários, cara. É muita coisa, é muito brinde. Tivemos mais de 350 brindes especiais, são brindes acima de 100 dólares. Então realmente deu uma atrasada boa aí, cara, porque não tem como entregar tudo isso em um mês, tá ligado? Não faz, não, tipo, foi muito formulário. O pessoal aproveitou muito o código 100% aí. Porém, tô entrando em contato com todo mundo aí, todo mundo tá recebendo certinho, beleza? E código POM continua normal, pode utilizar aí. Cara, agora vai voltar os gift cards, vai voltar algumas coisas novas. E também vai voltar as skins, porque tem gente que tá pedindo skin, então a gente vai voltar com as skins. Eu comecei a restocar agora as skins, que vai demorar um pouquinho mais para restocar, que eu vou sacar ali pelo dia 25. Os gift cards eu já comecei a restocar, beleza? E também tô restocando Pix, que vou começar a enviar Pix também para dar uma acelerada aí, beleza? Porque foi muito formulário, cara. Muita gente depositou várias e várias vezes 100 dólares aí. Era para os códigos, era para ter sido apenas 100 pessoas do código 100%, porém lançou dois códigos e por algum motivo o código passou de 100. Mais de 300 pessoas conseguiram usar. E é isso, né, cara? Aconteceu. Próximo código de 100% que tiver vai ser diferente, beleza? Porque, tipo, sinceramente eu perdi dinheiro ali, não é sustentável, mas é isso. Bora aí continuar. E, cara, seguinte. Formulário tá aqui, o código atual é Pombo, tá? Pra quem tá perguntando. Cara, o novo sistema vai ser pela Twitch, tá? Pra quem tem que ter uma conta no Twitch, então. Se você tem uma conta na Twitch, já próximo formulário já vai ter aqui pra você colocar seu nick. Se você quiser refazer seu formulário, pode refazer com seu nick da Twitch. E, mano, vai ter opção no formulário agora para vocês escolher seu brinde em coins. Pra que serve? Aqui na Twitch, tá? Aqui na lojinha da Twitch que eu vou usar como plataforma, vai ter vários brindes aqui para você escolher, tá ligado? Skin vai continuar pelo formulário, várias coisas vai continuar aqui pelo formulário. Porém, se você quiser escolher lá, você vai poder juntar vários depósitos seu para pegar uma skin melhor, para pegar alguma coisa melhor. Você junta lá, tipo, você depositou 1 dólar, você ganha, vamos dizer, 100 pontos. Aí você deposita 10 vezes, pede 100 pontos cada lá, você vai receber 1.000 pontos. Aí 1.000 pontos você consegue pegar ali 10 dólares. Então você escolhe. E aqui, os gift cards vai ser automático. Como assim automático? Cara, tipo aqui, ó. Deixa eu dar um F5 aqui. Esse daqui é um item que eu deixei ativo aqui, por exemplo, que eu tô configurando os outros, ó. Aí tem aqui, ó, você vai dar um rendem, vai dar o continue, vai dar o render aqui, que vai, tá, vou escrever qualquer coisa aqui, e, ó lá, gift card tá aqui, beleza, na hora. Pode utilizar quem pegar esse gift card aqui e usou, ó, gift card totalmente válido, creio eu, deixa eu ver aqui, foi dos testes que eu coloquei, totalmente válido, pode pegar aí quem ganhar. Fala rapaziada, estamos de volta depois do último vídeo que eu e o Xaropinho fizemos uma apostinha, cada um escolhendo uma caixa para representar um ao outro e trazemos hoje a mesma temática. Então quem viu o último vídeo já sabe qual caixa eu escolhi e qual caixa o Xaropinho escolheu. Xaropinho, então até a caixinha nós escolhemos. Dessa vez eu começo, né? Que não, ele vai começar a chorar aí, né? Eu escolhi a Aug e você escolheu a Galil, certo? Tem. É, da última você viu, né? Já digo cantou no HS em você, né? Agora vamos ver, né? Ave Maria. Nunca vi uma caixa de Galil, já. Nunca. Nunca mesmo. Nem sei que Galil tem bonito. Cara, essa aqui é massa. Essa daqui. Caraca, eu juro pra você que eu não sabia que tinha tanto skill de Galil assim. É algo, meu filho. Ô, Galil, ó, de algo. Isso é algo, Putz, meu. essa daí tá na capa. Essa daqui, ó. Essa daí nem, olha o precinho. É. Vê a porcentagem, vê a porcentagem. Deve ser Eita, 0,0001. É 0,01. Quer dar um tiro de 1,92 e ganhar 1.417 e ser fácil? Ah. Enfim, é bagulho, mas é louco. Nossa. É um dia gritando dentro de casa. Meu louco. Lembrando, galera, eu vou dar call de todas essas caixas e o Xaropinho da outra. No final, nós vamos ver a sua que o Xaropinho tomou. Ô, quanto que deu cada caixa? Surra que eu vou dar. Tá aí, ó. Tá 2-0 no site aí pra mim já. Quero ver. A tropa do Galil. Eita. Nossa, achei que aquela ali valia alguma coisa, tá? Nem vale, dois da U. Se pegar com um,
CrossFit, né? Aí, ó. Exatamente, olha aí. CrossFit. Mas eu achei essa daqui feia, não. Dá pra usar. É bonita, é bonita. Pelo preço. É. Dá pra usar tranquilinho. Eita, essa daqui tem cara de ter cara. Só cara, quer ver? 5x5. Fala dela, se pagou, se pagou. Agora, xaropinho. Eu acho que nós, qualquer hora, tinha que trazer uma gameplay nós dois jogando. Os caras viram que é talento de verdade. Ave Maria. Quem não sabe, o xaropinho tá treinando aí. Nós vamos estar desbancando aí o próximo time de CS. Vai ser eu, xaropinho, mas três surpresas aí que estão pra ver. Estão tentando contratar aí um primo meu que joga muito, uma lenda. Nós conseguimos a contratação dele e já era, né, xaropinho? É, ele tá feito. E chama o maior baiter do Brasil. Ele fala assim: ô, xaropinho, vamos ruxar junto? Aí ele deixa o xaropinho ir. Tentar novamente. Caraca, eu já tô no top 10. Tá complicado. Rodando. Cadê? Nossa, passou o xaropinho, nossa senhora. Agora acho que é bom. Epa. Já. Opa, apagou. Ah, é. Fala dela. Daqui vai dar setentinha, cara. Nossa, vai dar 85. Setentinha. Só vai dar 5. 5 mil? Aí sim, é. Uhum, 5 mil que de caixa é aquela? Vem galho. Que galho que tem naquela caixa? Galho de ouro. Ah, faca? Vem, tem faca na caixa de galho agora? Impressão que não deu muito bom, não. Nossa, flash flux. Essa aqui. Mais 13zinho. 13 vai ser uma dessa. Grupo 4. Acho que deu 4. Hein? Okay. Você falou que tinha dado quanto? 85. Meu Deus, eu acho que não deu. Eu acho que deu 70. 85, hein? Feio. 85 e 94. 85 e? 85.94. Uhum. Acho que deu 70. Já peguei uma oferta. É, filho. Achando que você ganha agora. É agora. Se não ganhar agora, não ganha mais nunca. Tá aí, ó. Vai, desça as calças. Pra começar bem, aí. Vamos ver os preços. Ixi, rapaz. Acho que você pegou em bosta. É isso? Não, ó. 50. Você pegar uma dessa e uma dessa, você já ganha. Ah, não. Mas tem a Sugar Rush aí, pô. A Sugar Rush é da sorte. Então vai. Aí vem ela. Pra começar, coloca 10. Tá aí. Vai começar pelando. Certeza que vai vir a Sugar Rush. Pelo menos uma. Agora não, né? Mas vai vir. Olha só coisa boa. Aí, ó. Aí. 3. 13. 16. É. Vai, filho. Tá bom. Tá com 4 lenta. 4 lentinha. É, meu amiguinho. Fala aí, vai. Bota 50. Você quer qual aí? Eu quero só uma Sugar Rush. Qual é a Sugar Rush? Essa em cima daí. Daqui, né? Já pegou duas dela. É. Olha lá. Aqui? Não sai. Sim. Ah, é. Agora? É. Como é que eu peguei duas dessas? Você tá vendo e não lembraria? Você é doido, vixe, meu amigo. Bota daí aí, novo. Tá ficando maluco.
chapéu, bicho, ia dar logo um tirão de 10. Mais chance de vir. Também quando não vem. Eu vou confundir, achei que era ela. Aqui. Xiii. Uau. Bota uma rápida. Uma chatterbox. Bota 4 lenta. Tem mais 7. 7 dolinhas. Eles estão me roubando. Não, estão me roubando, pô. Eu dei 65 dólares ainda, pô. Quê? Eu dei quantos tiros? Não, você tá me roubando. Você tá me roubando, certeza. Já tá faltando mais 37 dólares, acho. É. Falta mais 36. Eu sabia? Xingada da festa. Bota 50 aí. Ladrão. Quantos? 50. É, o cara veio me chamar de ladrão. Você não tem vergonha de chamar os outros ladrões, não? O cara me passa a mão 30 do meu. Vai bota 10, bota 10. Vai que cola, meu rapaziada. Falta mais quanto? Chegar a 64 aqui. 64? Ah, tá tranquilo. Eu acho. Você tá roubando é eu. Acho que tem que tá me roubando. Tá roubando. Bota uma onda de 10 aí. Aí, pronto. Uma onda de 2 acabou. Mais um de 1. Mais um de 1, quer dizer. Uma onda de 1 acabou. Acho que não veio nada não, acho que peguei. Aí. Aí. Cara tentou me roubar, viado, na cara dura. Como é que pode, velho? Sei lá, dando efeito. Não, você rouba demais, pô. Ah, meu Deus. Você tá doido. 64, eu fiz. Quanto é que você fez? Acho que eu fiz 45. 72 você fez. Perdeu de novo. Virou, preguei. É, xarapinho. Já posso pedir música. 3-0, já não. Pode pedir agora. Qual música que você quer? Quero a mananinha. Chega, meu Deus. Rapaziada, depois disso daí. É isso aí, esse foi o vídeo. Mais uma vez o xarapinho perdeu. Já tá 3-0. Xarapinho. Vai ter que, se chegar, quem chegar no 10 primeiro, um paga um lanche pro outro, fechou? Ficar pobre de jeito. Não, chegou no 10, pô, no 10 ainda tem mais 7 disputa. Você tem chance de virar o jogo. Chega lá, o cara vai me dever um lanche, questão de prova. Não. Tá na roça, vai ter que pagar. Rapaziada, esse é o vídeo. Cara, pindão, tchau, rapaziada. Falou. Falou, rapaziada, tamo junto, é nóis, até a próxima, valeu, falou.